veja que agora vou batendo o dedo, acelerando maiores pontos. Fujo da forma geométrica. Vou buscar contraste agora. Agora nós vamos usar a borracha, já temos o desenho estruturado e vamos utilizar a nossa borracha. Vamos fazer determinadas achúrias com a borracha a partir dos planos, dos últimos planos. Muitas vezes paro para buscar novamente mais contrastes e brilho no meu desenho. Sempre começo pelos últimos planos com o uso da borracha. Agora à direita, os últimos planos. Uma entrada pela luz. Voltamos agora na casa. Vamos alicerçar alguns pilares. Buscamos variedades. Utilizo o dedo como escuminho, exatamente por causa da transpiração, nós conseguimos ter um esfomeado mais suave. E não seco como é quando utilizamos um espuminho de papel.
colhemos alguns galhos das árvores, buscando contraste, trabalhando em negativo e depois com a própria borracha. Agora vamos fazer retificarmos a nossa sombra projetada, tanto da árvore como da casa. Observe que agora com a borracha busco a textura do terreno. Lado da casa. Observe que agora, trabalhando esses barrancos mais próximos em primeiro plano, eu consigo dar ideia exata de profundidade do nosso trabalho. Algumas ideias de um caminho e busco agora algumas retificações com a própria borracha. Retoco, acerto algumas toquezinhos de luz e sombra no fundo, acrescento alguns galhos
busco contrastes. Por que você colocou o poste aqui? Para equilibrar mais o desenho. E dar ideia de que sombra e um dia mais claro. Isso. Volto agora aqui, vou buscar mais contrastes. Observe a movimentação que nós conseguimos no nosso desenho através do uso da borracha. Praticamente está pronto, Fábio. Onde pode notar, certo, a diferença de planos, certo, através do uso da borracha, e veja também o uso de contraste para nós valorizarmos o elemento que nós queremos. Observem também a ideia de colocarmos este poste que estava lá no trabalho, tá certo? Porque esse trabalho foi feito exatamente do natural, para projetarmos essa sombra, darmos uma ideia de mais luz com os nossos espaços em brancos. A ideia sempre do carvão é a representação da luz, por forma de contraste. E contraste maior é dado pelo preto e pelo branco. Aqui nós temos o trabalho, ele tem de tamanho exatamente 66 de largura por 48 de altura. É um trabalho feito com carvão vegetal e o uso da borracha na nossa técnica que nós idealizamos. Se quiserem maiores detalhes, nós temos um blog, onde vocês poderão visitar com facilidade, onde vemos diversos trabalhos, desde bico de pena, carvão, lápis e outras técnicas mais.